Vai embora, vai deixar o seu, mas você tá com Minha boca. vovô, você tá com a vovó, meu bem, é. Te amo muito. Amo muito, Yusuke, tá? Os que Você eu me amo assim em casa. tá É querendo igual sair? menininho. Cuidado, é igual menininho. É, meu bem, fica triste não, tá?